Pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é do passo a passo deste barradinho. Fácil, rápido, econômico. Fiz com quatro carreiras, mas pode ser feito com mais carreiras. Então, se quiser ele maior, pode ser feito. Eu fiz com quatro, mas pode ser feito com seis e com oito. Aí ele vai ficar bem maior. E o caseado para fazer este barradinho tem que ser contados com múltiplos. Aliás, não é com múltiplos. Termina no final com números ímpares. Então, qualquer que seja o número que termine aqui no final, sendo ímpar, dá certinho para fazer este barradinho. Então, eu vou utilizar para fazer a amostra dele essa linha na cor cenoura. Com o Tex 295, mas pode ser linha com outro Tex. E a agulha é 1,75. Ah, e pode ser utilizado também qualquer tipo de linha. Então, eu já estou com o paninho aqui com o caseado feito. Eu deixo no primeiro comentário a aula desse caseado para quem não souber fazer. Aí no primeiro comentário eu deixo a quantidade de caseado quando utiliza os múltiplos. E eu vou deixar desse aqui também, falando que termina com número ímpar. Aqui nesse paninho eu fiz sete espacinhos. Então eu vou fazer uma amostrinha. E eu vou começar atrás no avesso do pano a primeira carreira. Então, eu viro aqui atrás, eu amarrei a linha aqui em cima desse ponto baixo. Então, eu puxei por dentro do ponto, amarrei, escondi a ponta dentro da barrinha. Venho no mesmo espaço. Subo uma, duas, três e quatro correntinhas. Então, eu fiz três que equivale a um ponto alto e uma correntinha de espaço. Venho, pulo o primeiro espaço e venho no segundo. No segundo, eu faço um ponto alto, faço uma, duas, três correntinhas. E venho aqui no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Então, formou um ponto V aqui no segundo espaço. Vou precisar fazer uma correntinha de espaço, mas quem precisar de mais uma correntinha para não ficar encolhido, pode fazer mais uma. Eu vou precisar de uma. E já faço a laçada, pulo esse espaço e nesse próximo eu vou fazer o ponto V. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulo o espaço e faço o ponto V, um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Então, sobrou um espaço aqui no final. Aqui eu fiz quatro correntinhas aqui no início, três que equivale a um ponto alto e uma de espaço. E aqui eu vou fazer uma correntinha e um ponto alto aqui nesse ponto baixo do cantinho. Então, esse ponto alto e essa correntinha de espaço equivale a essas quatro que eu subi aqui no início. Ficou desse jeito a primeira carreira, no avesso do pano. Então, no avesso é os pontos V's e na frente, vou virar aqui na frente são os pontos leques. Agora, eu vou fazer a carreira de ponto leque. Então, eu vou passar para dentro aqui desse espacinho de uma correntinha e vou fazer um ponto baixo. Fiz o ponto baixo, eu não faço correntinhas, eu faço uma laçada e venho aqui dentro do ponto V.
Faço um, dois e três pontos altos. Duas correntinhas de espaço e mais três pontos altos no mesmo espaço. Então, formou o leque. Venho nessa correntinha de espaço aqui da carreira anterior e faço um ponto baixo. Sem fazer correntinhas, faço uma laçada, venho no segundo ponto V. Três pontos altos. Um, dois, três. Duas correntinhas de espaço. E venho no mesmo espacinho e faço mais três pontos altos. Fiz o leque, venho na correntinha de espaço e faço um ponto baixo. Venho no último ponto V e faço o leque. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três. Então, ficou assim aqui no final. Agora, eu venho aqui dentro desse quadradinho. Que aqui são quatro correntinhas, uma de espaço e três que equivale a um ponto alto. Então, eu venho aqui dentro desse quadradinho e faço um ponto baixo. Viro. Viro na frente e subo quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Três que equivale a um ponto alto e uma de espaço. E venho aqui dentro do leque e vou fazer um ponto alto. Então, eu estou aqui no avesso, vou fazer a carreirinha de ponto V agora. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Uma correntinha de espaço e venho dentro do espaço do leque. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Uma correntinha de espaço, venho no último leque. Um ponto alto. Três correntinhas e mais um ponto alto. Agora, faço uma correntinha de espaço. E venho aqui nesse ponto baixo aqui do ladinho desse leque. Da segunda carreira e faço um ponto alto. Então, essa correntinha e esse ponto alto equivale às quatro correntinhas aqui do início. E ficou assim a terceira carreira. Agora, já viro e vou fazer a quarta carreira. Então, virei aqui na frente, venho nesse espaço de uma correntinha e faço um ponto baixo. Desse ponto baixo, eu já faço a laçada e venho aqui dentro do ponto V. Vou fazer os três pontos altos. As duas correntinhas. E mais três pontos altos. Então, essa última carreira é igual à segunda carreira. E já venho no espaço de uma correntinha e faço um ponto baixo. Então, ficou assim aqui no início. Desse ponto baixo, já vou fazer o leque aqui no segundo ponto V. Aqui um ponto baixo no espaço e faço o último leque. Então, pessoal, cheguei aqui no final, fiz o último leque. Venho nesse espacinho aqui do lado. Aqui eu tenho quatro correntinhas, uma de espaço e três que equivale a um ponto alto. E faço um ponto baixo. Fiz o ponto baixo, faço uma correntinha. Corto a linha para arrematar a carreira. Essa ponta da linha é só esconder aqui por trás dos pontos. E olha como ficaram os três motivos. A partir dessa amostra, é só fazer em um pano maior. Até o próximo vídeo.